O meu nome é João Botelho e estamos aqui para ver um upgrade de um SSD para um computador mais antigo que tem um disco normal. Portanto, eu ontem, durante 3 horas já clonei o disco normal para o SSD e o SSD neste momento está nesta caixa que vamos abrir. Está aqui dentro. Espetacular. Esta caixa por acaso não é grande coisa. Não saiu grande coisa. Mas o SSD é espetacular. Um Crucial 240 GB. E agora que já clonamos tudo, vamos abrir este portátil, que é um Acer Aspire de há 2 anos atrás, para passá-lo para um disco normal. Ok? Vamos a isso. Para podermos fazer este upgrade, o passo mais difícil será exatamente abrir o portátil e retirar o disco antigo para trocar pelo novo. O primeiro passo é tirar a bateria e assegurar que não estamos ligados à corrente e depois procuramos o símbolo do disco rígido. Neste momento temos aqui, depois vamos fazer uma fotografia mais próxima para poder ver isso. Retiramos os parafusos que temos. A maior parte dos portáteis basta uma chave de fendas normal. Neste caso são 4 parafusos e assim que eles estiverem abertos devemos ter acesso ao disco. Portanto, o quarto já parece estar. Vou só puxando para assegurar que eles estão mesmo soltos. E aqui temos o nosso disco rígido. Vamos remover, neste caso temos aqui um parafuso extra para removê-lo. Retiramos isto e puxamos para a frente a peça. Levantamos, dá para ver, é um disco rígido normal dos antigos e temos esta baía que ajuda a prender o disco ao portátil. Para isso vamos remover a baía e colocar o novo SSD com a mesma baía. Portanto, 1, 2. Domingos, queres ver aqui uma coisa? Eu tenho quase certeza que este espaço aqui era feito para um M2. Não foi instalado, porque se calhar esta motherboard não estava, mas eles devem fazer na fábrica já uma opção, não é? todos os chassis iguais e depois se o teu modelo tiver M2 seria para inserir aqui um M-SATA, exatamente, um M-SATA. Neste modelo claramente não o tem porque nem sequer foi soldado aqui, estás a ver? Não tenho nada para meter isso. Mas seria possível ter. Ok. Portanto, dá para ver que no novo SSD também temos os mesmos espaços para colocar aqui a baía. Vamos inserir os parafusos. Eu sou excelente com parafusos. E está feito. É só isso. Portanto, não é preciso prender com muita força, basta assegurar que isto não está solto e voltamos a inserir aqui o disco. É só encaixar e inserir a segurança e está feito. Domingos, esta aqui é a placa de Wi-Fi que está ligada às 2 antenas que depois vão normalmente para o ecrã, porque o ecrã está geralmente na vertical e as antenas também têm melhor performance na vertical.
Ora então, vamos lá fechar esta parte. É só uma questão de voltar a parafusar tudo e em 5 minutos trocamos as coisas. Ok, agora que já temos o disco instalado e a bateria recolocada, vamos ver como é que ele se comporta.